Olá pessoal, vou dar uma dica bem legal para vocês no MD10. Você fez a registração no superior, mas você gostou desse som, por exemplo, no inferior, igual eu gostei desse som. Eu queria esse som do inferior no superior. Eu vou dar uma dica para vocês o que precisa ser feito para poder mandar o som do inferior no superior. Lembrando que nos sons de drawbar não é possível utilizar a função order. Essa função order ela só funciona nos sons prontos. Para poder fazer o som ir para o superior, olha a combinação aqui do teclado inferior. Vou colocar a mesma nos drawbar do superior. O 16 está no 10, o 8 está no 7, no 7. O 4 está no 2. Os outros vamos deixar no 0. Vai ficar mais grave, mas vai ficar o mesmo som. Só que eu gostei dessa região aqui do teclado do inferior mais agudo. Aí você vai vir aqui, vai ligar o oitavador e o som vai ficar oitavado. E vai ficar o mesmo som do inferior no superior. O mesmo som. Espero que vocês tenham gostado dessa dica e a paz de Deus esteja com todos vós.